Alô? Ah, agora. Nossa, mano. E aí, Gitsune, tudo bom? E aí, Gapa, tudo bom? Olha só, valeu, ainda bem que você me avisou, que senão eu ia começar o jogo aqui sem meia hora sem falar nada. Mano, sabe o que aconteceu? É, deve ter sido a atualização do OBS. Aí ele realmente mutou, tirou o som de todos os negócios, todas as cenas. Aí do Chrono Trigger eu esqueci de tirar. Quer dizer, tirar não, de colocar, né? Ele tirou, eu tenho que colocar de novo. Mas vamos lá onde a gente parou. Esta é o Getch, a Vila dos Ilimitados. Nós, os limitados, não possuímos poderes mágicos. É por isso que fomos banidos, diziam. Eu só queria andar. Moço. Ah, não tem nada aqui mesmo. Muitos de nós foram levados para construir o Palácio Oceano que nunca mais voltaram. Querem comprar alguma coisa? Beleza. Depois a gente melhora os outros personagens. Tá, agora pra onde a gente teria que supostamente seguir? Pra baixo. Basicamente pra cá. O Guru do Vida disse que os Sirdianos possuem mais poderes que a senhorita Escola. Se ele estiver usando Escola para chegar até Lavos. Fulute, pois é, né? A rainha levou a máquina Mamon para o Palácio Oceânico para absorver a energia de Lavos. Será que isso é seguro? Nossa, eu acho que não, hein? Mas como é que isso é seguro? 5 horas fazendo compra, é sempre assim. A gente compra, experimenta, tira, põe de novo. Tira casaco, foi casado. Ou será que a senhorita Scala virá brincar com a gente? Ih, nunca, rapaz. Agora somente os gurus e a senhorita Scala nos tratam como iguais. É, tratar, porque agora não pode mais vir pra cá. E agora, vai pra onde? Agora a gente tem que descer aqui, né? Maninho das férias é perigoso, fique longe dele. Vocês querem dormir? Sim. Não sei quanto custa, mas vamos dormir. Eu nem sei se eu tava com a vida cheia, mas. Né, não custa nada, literalmente. Antigamente, os limitados e os limitados eram um só povo. Este buraco leva ao ninho das férias. No final do ninho estão as correntes, que seguram a montanha da aflição. Não será? E o Guru da Vida rejeitou os planos da rainha e acabou exilado na montanha da aflição. Pronto, salvo. Lindo e maravilhoso. Deixa eu salvar aqui também. Slot zero. Final, é sempre bom deixar o jogo bem salvadinho. O que é isso aqui? Daquele lugar que tá a escala e o coisa lá do. Que tem um pingente que interfere naquelas portas pretas. Aqui não tem nada. Mais? Por que o porquinho tá aqui? Dito e feito. E o medo de seguir pra lá e não dar nada certo, né? Olá, pedra voadora. Tá, eu vou ter que descer.
Você não. Ah, ok. Não é nenhum nem outro, era aqui, ó. Ivo. Pra cá tem alguma coisa? Tem inimigos, voadores. E Crono subiu de nível. Urua. Acho que é pra cá que a gente tem que seguir. É claro que vai vir, mandou os meninos subir de nível. Eu teve, não sei o que é esse um. Parece bem útil pra usar lá no final do jogo. Teria pra cá. Inimigos! Mais inimigos! Só queria ver o que tinha pra cá. Baús! Tudo que eu peguei. Pra cá tinha. É. Ah, não, dá pra cima, beleza. Os bichinhos tão, hein? Ah, sério que não tinha nada pra cá? Ué? E como eu subi pra lá? Ah, eu encostei na pedra, não acredito. Queria aquela técnica tripla, que deve ser mais louco de fazer. Não é por aqui. É por aqui. É, não, não aqui, mas aqui. Não? Aqui? Aqui! Aqui! Nossa, Piccolo. Preciso de nível muito rápido aqui. Vou ficar farmando aqui meus níveis. É batalha! Cadê? Aê, achei. Estão subindo de nível muito rápido esses caras aqui. Vamos aqui pra baixo que nós temos. Apenas uma pedra misteriosa com olhos malignos. Olá, plantinhas. Mas não são elas que nós vamos encontrar. Mais uma barreira. Ok, plantinhas, não é nóis. Mão na cabeça, mão na cintura, um pé na frente e outro atrás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua! É bem isso, cara. Eu tava brincando de estátua, ela só tava falando: ah, vocês não são páreo para mim. Escudo, abrigo, será que são só itens que eu não anotei? São usados só depois, no meio da batalha. Legal que pra atacar o pessoal ignora que não dá pra passar, né? Por isso que eu gosto dela aqui no grupo. Esse é o trio que eu normalmente uso pra jogar. Temporal. Beleza.
Me chame de tempestade. É, pelo máximo. Vou fazer uma coisa aqui antes que.